Uma das mais importantes visões do Festival de Cannes é o Prêmio Jovem Diretor. Todos os anos, um vídeo de divulgação é realizado. Nas últimas edições, o tema é o conceito Born to Create Drama, nascido para criar drama em português, com situações inusitadas protagonizadas por crianças. Você vai ver agora o vídeo do ano passado. Good afternoon, madam. Yeah, I'm sorry, officer. Can I see your papers, please? Hello. Mummy in a bit of a hurry, was she? Step out of the car, madam! Step out of the vehicle now!